E a gente começa falando sobre o caso da mulher assassinada e que teve o bebê arrancado da barriga. Mais um acusado foi preso pela polícia. Mário Barros do Nascimento, de 18 anos, foi preso pelos agentes da Delegacia de Crimes contra a Vida. Ele é suspeito de participar da morte de Fabiana Pires Santana, de 23 anos, e do filho dela, de 7 anos, Gustavo Henrique Pires Maciel. Fabiana, que estava grávida de 8 meses, teve ainda o filho arrancado da barriga. Mário é um dos filhos de Kátia Rabelo, de 34 anos, que, segundo a investigação, encomendou a criança. Ela está presa desde o dia 23 de outubro. Que há o envolvimento do Mário com a participação desse homicídio. Segundo um dos irmãos dele que foi ouvido, ele teria ido até o local e ajudou a ocultar o cadáver. Participou, inclusive, do planejamento do crime. Pós-crime, ele foi atrás de roupas para o bebê, que foi subtraído da vítima, né? Aquela subtração de incapaz. Então, o Mário, ele está, assim, dentro do inquérito, com todas as características do envolvimento no homicídio da vítima. Além de Mário, que é o filho mais velho de Kátia, outros 4 menores, também filhos da suspeita, permanecem sob custódia do Estado. Neste momento, nós conseguimos individualizar 6 pessoas envolvidas nesse homicídio. 2 maiores, 4 menores. Todos eles estão recolhidos, nesse momento, estão à disposição da Justiça. As investigações vão continuar, a fim de que nós conseguimos chegar até a autoria de outras pessoas, caso estejam envolvidas nesse homicídio, para podermos só então concluir o inquérito e encaminhar ao Poder Judiciário. Segundo a delegada, Mário prestou depoimento, mas negou qualquer envolvimento no crime. E diz que não tem participação nos fatos, que a única coisa que ele, em tese, tem conhecimento só é de que a criança realmente estava com a mãe dele, ele viu e não se manifestou a entregar para a polícia. E ele alega esse tipo de versão dentro do inquérito. No entanto, as investigações deixam bem claro o envolvimento do Mário dentro do inquérito policial. Há testemunhas que são contundentes em falar que ele sabia antes do crime, ele teve envolvimento no dia do fato e pós-crime também foi atrás de roupas, de leite para criança. Então, ele está totalmente envolvido aí nesse fato. As prisões de mãe e filho são temporárias, mas devem ser revertidas em prisões preventivas. É claro que nós vamos concluir para ter um prazo de conclusão melhor do inquérito até o final para poder requerer a prisão preventiva da Kátia e do Mário. O crime, que teve requintes de crueldade, estarreceu até os policiais mais experientes. Aconteceu no dia 19 de outubro e chegou a ser noticiado nacionalmente. O bebezinho foi retirado da barriga da mãe e encontrado com vida na casa de um adolescente que confessou ter participado do crime. Isso porque a principal suspeita é uma adolescente de apenas 13 anos, que é irmã da vítima. Fabiana foi atraída para o local e morta com facadas e pauladas. O filho, que estava na companhia da mãe, presenciou tudo e também foi morto. A criança foi jogada em um lago e morreu afogada. Em seguida, Fabiana teve o filho extraído da barriga. Segundo o próprio depoimento da menor, a vítima ainda estava viva quando tudo aconteceu. Em seguida, o corpo dela foi jogado em uma cova rasa. A criança sobreviveu e foi localizada com um dos menores envolvidos no caso. Ela segue internada na maternidade do hospital de base e não tem previsão de alta. Eu tô boquiaberto. Cada vez que eu vejo mais detalhes a respeito desse crime, olha, se você assiste algo no cinema com um enredo semelhante a esse, você vai dizer, ah, isso não já, isso é só em filme mesmo. Isso não vai acontecer, porque isso aí é uma coisa muito bárbara, muito chocante, muito cruel, muito perversa. Isso não existe um ser humano capaz de praticar esse tipo de coisa. O pior é que existe. E bem pertinho de nós. E jovens, olha, que coisa triste. A doutora Leisa Loma, que é advogada, que é delegada de polícia, que mais uma vez nos deu entrevista, olha, ela está com o fio da meada todo na mão.
Isso aí vai ser tudo elucidado, não vai ter nenhuma dúvida. Porque quando a polícia consegue pegar o chamado fio da meada na história, aí as peças vão se encaixando uma após outra. Cedo ou tarde, aqueles que não querem falar acabam falando. Isso logo vai ser esclarecido definitivamente, por completo. Pena que nada disso vai trazer a pobre mulher de volta. Uma pena.